Bom dia a todos. Estamos aqui no município de São José de Seridó, mostrando as belezas da natureza, tocando o sino no meio do deserto. Vocês estão vendo sino aqui não, né? Isso aqui é parecido com sino, mas não é sino não. Vou bater nessa pedra aqui, ó. Olha nessa, vamos tocar o sino. É bonito ou não é? Filmado por Libera Nilson aqui no município de São José de Seridó, Rio Grande do Norte. É um prazer estar no meio da natureza, compartilhando as coisas de Deus. Aqui nós descobrimos mais uma pedra sino aqui no município de São José de Seridó, Rio Grande do Norte, filmado por Libera Nilson. Aqui, ó, não bate nada, ó. Encostadinha. Mas aqui eu já batizei as pedras. Pedra violão. Aqui é uma corda. Aqui é outra. Aqui é outra. Aqui é uma. Aqui é outra. E aqui já é outra. Cada um com tom diferente. Aqui é o canto da pessoa chegar, se deitar aqui debaixo. E aqui é o teto. O menino já tá batendo na pedra do cima. É hora do café.